Uma dificuldade quando eu comprei esse carro foi que você não encontrava peça, porque ninguém revendia peça naquela época, isso foi em 2004, 2005. Ninguém conhecia nenhum tipo de adaptação. Então, as maiores dificuldades encontradas foram justamente essas, de peças que desse para substituir e as adaptações. Porque o Maverick, originalmente, ele era muito ruim de suspensão, ele era ruim de freio. Não era um carro confiável com um projeto que eu tinha em mente, que era de um carro rápido, forte. E, então, eu precisava de freio, precisava de uma suspensão mais firme. E na época nós contamos, eu contei bastante com um rapaz chamado João Caestudo, a gente chama ele de João Caestudo, e ele ia com a gente qualquer coisa que a gente queria fazer. Então qualquer adaptação que a gente quisesse fazer, imaginava, ele ia com a gente e ele fazia. Não tinha coisa que se pedisse para ele que ele não fizesse. Como adaptação de freio, ninguém ainda tinha adaptado de Opala, sistema de direção hidráulica do Opala também foi adaptado na época. Então, que peças do Mustang serviam no Maverick? Hoje qualquer um sabe, na época isso não existia. E não tinha ninguém que importasse. Então, eu viajei várias vezes para o Canadá e trouxe muita peça de lá. Eu cheguei a trazer quase que o motor inteiro dentro de uma bagagem. Eu sou o Márcio, eu trabalho com adaptações automotivas, fabrico peças para carros especiais, carros de corrida, carros antigos. No carro do Carlos em questão, foram feitas algumas peças para ele. Parte do sistema de freio traseiro foi adaptado, pinça e disco, uma medida um pouco maior. Também fiz para ele a adaptação do sistema de regulagem da Wilwood de freio, para ele poder dosar freio dianteiro e freio traseiro. Também foi feito algumas modificações no carburador dele, de acordo com a vontade, tirando o afogador, tirando algumas peças que atrapalhavam, deixando a passagem do ar mais livre. Também foi feito umas peças limitando o avanço do distribuidor. Ele conseguiu perceber que iniciando com alguma graduação e terminando com aquela outra medida de grau, ele tinha o carro com mais potência, porém não existia no mercado uma peça que limitasse do jeito que ele queria. Então fabricamos aqui o limitador de avanço do distribuidor dele e consequentemente melhorou bastante o desempenho do carro. E eu queria uma cor diferente, eu não queria uma cor normal, natural. Então eu escolhi essa cor que é um tricoat, que é um Apple Red da House of Color, que é uma pintura de três fases. Então primeiro você pinta ele de prata, depois você passa o vermelho, que ele é transparente, o cereja, e por último o verniz, que dá essa diferença de cor, que ele chega até 8 tons de cereja. E eu não queria mudar muito a característica do carro, eu queria um carro que fosse... que ele aparecesse um Maverick, mas não fosse um Maverick original e não fosse o tradicional GT que todo mundo faz. Por isso que eu mudei algumas características dele, puxando um pouquinho para o Mustang. Mas mantive todas as partes dele original, com exceção de grade, roda, mais maçaneta, o resto é tudo original dele.